T-Rex? Mountain. Mm-hmm. Apatosaurus. Apatosaurus. T-Rex. It's T-Rex? No. Stegosaurus. Stegosaurus. Spinosaurus. Spinosaurus. Pterodactyl. Pterodactyl. Styracosaurus. Styracosaurus. Ceratosaurus. Ceratosaurus. Dilophosaurus. Dilophosaurus. Velociraptor. Velociraptor. Let's go on, baby. It's okay. It's okay. Go. Keep going. Stegosaurus. Stegosaurus. Iguanodon. Iguanodon. Cantrosaurus. Cantrosaurus. These ones. Pig. Pig. E em português? Porco. Porco. Goose. Goose. Ganso. Fala em português. Ganso. Donkey. Donkey. Em português? Burro. Burro. Chicken. Chicken. Em português? Galinha. Galinha. Ai, galinha, galinha. Dos animais. Tá. Horse. E em português? Cavalo. Cavalo. Achei que é todos eles. It's okay. Achei que é todos. Uh-huh. Aqui. Alright. Alright. Keep going. Ok. Rooster. Rooster. Em português? Galo. Galo. Cow. Cow. Em português? Vaca. Vaca. Cat. Cat. Em português? Gato. Gato. Donkey. Donkey. Não. Esse é um bode. Goat. Goat. Em português? Bode. Bode. Dog. Dog. Em português? Cachorro. Cachorro. Não, this is a wolf. It is a wolf? Wolf. I think it's a wolf. Em português? Lobo. Lobo. Sheep. Sheep. Em português? Ov- Ovelha. Ovelha. Duck. Duck. Em português? Pato. Pato. You got this one. Agora o outro. Elephant. Quem? Elephant. Elephant. Em português? Elefante. Elefante. What is this one? Moose. Moose. Em português? Alce. Elf. Polar bear. Polar bear. Em português? Urso polar. Urso polar. Cheetah. Tira. Em português? Não sei o português. Tira. Não, em português. Tira. Tira. Lion. Lion. Em português? Leão. Tem que mostrar ele aqui pra câmera. Leão. Leão. Ah. Giraffe. Girafa. Giraffe. Em português? Girafa. Girafa. Ca- Camel. Camel. Em português? Camelo. Camelo. Gorilla. Gorilla. Em português? Gorila. Gorila. Zebra. Zebra. Em português? Zebra. Zebra. Hippopotamus. Hipopótamas. Em português? Hippo. Hipopótamo. Hipopótamo. Rhino. Rhino. Em português? Rinoceronte. Rinoceronte. Tiger. Tiger. Em português? Tigre. Alright. Mas não tem mais um? E agora? Tem mais? Now tell us which one you like the best. Which one you like the best? Leave your comments. Leave your comments down below. Very nice. Look at us. Say thank you. Thanks for watching. Thanks for watching. Aqui. Olha pra câmera. Thanks for watching. Thanks for watching the videos and watch the video. You want my... And tell us in the comments down below. All right. Thank you.